Oi, gente, tudo bem? Aqui quem fala é o Guilherme e eu tô jogando Cat Mario. O nome do jogo é não sei o que, online, não sei o nome direito, mas eu chamo Cat Mario. Eu sou esse branquinho aqui. Se você gostar, querer uma parte 2, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Vamos começar. Eu já joguei esse jogo. Já joguei muito esse jogo, agora vamos passar isso aqui. Agora vamos passar isso aqui. Vou ter que esperar aqui, porque isso aqui, essa parte aqui de cima, essa daqui, cai. Aí tem que esperar. Aí eu tenho que ir pra cá. Aí vai vir um negócio branco. Aí, um peixe branco. Vou pegar aqui o checkpoint. Olha, gente, se morrer. É um bom tempo que eu já joguei esse jogo. Minha voz tá um pouco rouca porque... Tá rouca porque eu tô meio que com gripe. Olha, gente, você não pode ir aqui pro baixo, que esses gatos estão indo, porque ele impede você ir, a pessoa tem que se matar. Aí a pessoa vem aqui, abre o bloquinho, vem pra cá. Essa nuvem aqui mata, viu, gente? Então a gente vai vir por aqui. Eu não tô jogando aqueles de computador, tô jogando no celular. Aqui tem esse negócio. Pega a distância, espera. Eu acho que eu vou até a segunda fase. Não, não é pra poder ir por aí não, morri. Pelo menos a gente pegou um checkpoint. Nada não, gente, a gente vai conseguir. Só vou acabar esses vídeos se a gente passar de fase. Se a gente passar de fase logo, a gente vai pra segunda. A parte 2. Cadê? Vai. Eu vejo muita gente jogando esse jogo. Vai, vai. Ah, não. Ah, não. 83 online, gente. E as outras pessoas devem estar na segunda fase já. Tá, eu sou esse branco. Todo mundo daqui que tá jogando é branco, viu, gente? É caso que... Se a pessoa... Se deixar tudo branco, a pessoa não vai se reconhecer. Aí muda a cor. Olha, desviei dos caras. Aí, ó. Aí, vem pra cá, pula! Aí, consegui! Passamos de fase, gente, passamos! Vamos pra segunda. Vamos pra casa... -0. Vai, você não pode... Olha, você não pode ir por aqui, porque tem 2 blocos aqui e sai uma beluga. Aí, qual é o jeito? Você tem que ir aqui, nesse primeiro. Você não pode ir nesse aqui de baixo. Aqui, ó. Você tem que esperar. Eita, eu morri. Mas vocês viram, né? Vai ser mais fácil aqui pra gente. Vou ensinar aqui que é verdade, ó. Quem nunca jogou. Você morre. Eu morri por querer mesmo. Só pra ajudar vocês. Aí, ó, um bloco. Não, morri de novo. Tem que esperar o peixe passar. De beluga. Sei lá se é beluga ou não. Aí, gente, a gente desce. Aí vocês, quando cair, vocês têm que pular pra cá porque tem um buraco. Olha, vocês vão aqui no segundo, não pula no terceiro porque tem um espinho e não cai aqui embaixo, pelo amor de Deus. Que é que nem o negócio que eu falei. Ainda não. Era pra ser a tartaruga aqui. Aqui tem trollagem. Aqui, não! Tava tão perto. Aí, tá vendo? Cadê? Aqui, não.
Ah, não. Será que eu ia morrer? Eu pular nessa tartaruga e ela ia. Aí, ó. Quase que eu morri. Aí, sai um gato. 2 vezes o gato, viu? Gente. Se a gente pegar o checkpoint, eu vou fazer uma parte 2. Eu passei muita raiva com esse jogo, gente. Você nem imagina. Quase. Quase. Aí, passou o primeiro gato. É uma gata, sei lá. Não, o criador desse jogo. É que no terceiro, gente, não tem não. Aqui, ó. Ou um jogo no computador tem, sei lá. Olha, gente, isso aqui vocês têm que prestar muita atenção. Porque esse negócio que cai, ó. Aí eu já morri. Eu disse pegar o checkpoint, mas... Tá bom. Vai aqui, você tem que ir no cogumelo. Ai. Vai. Ah, não. Não. Eu vou parando por aqui, gente. Se você quiser, vou fazer uma parte 2. E tchau.